Jogo!
Batista! Salve o Batista! Abre a frente! Abre a frente! Se ganhar, quem é que é? Se ganhar, se ganhar! Olha! Olha! Martinho, olha atrás! Martinho! Olha atrás! Senta aí! Está aqui mesmo.
já. A bola não tem falta, Manu. É o Eitor. Sai por fora! Abre a linha do freio! Manda! Batista! Batista! Eu pego o time agora! Gabriel! Gabriel! Entrada da área! Segurida! Segurida! Abre mais! Batista! Batista! Vai esconder! Isso! Sai! Vamos! Uma esperança que não finda, um amor. Vai,
Funciona? Sim! Vamos! Vamos! Vamos!
É
nossa. Meu Deus, meu Duas horas, eu já ouvi.
É muito tempo de jogo. É muito. Não tem esperado. Vocês chegaram aqui e tiveram aqui muito tempo a dizer. Eu acho que só a única coisa que eu acho é que elas deixam muito jogar. Eu passo sempre a dar olhos aos meninos, estão sempre à espera. Então, Eles vêem todas as coisas que seja já o primeiro. Para ser que eles sabem, para mim, que eles sabiam que isso era. Então, eu penso que eles não estão a saltar, se eles não estão a saltar, se eles não estão a saltar, se eles não estão a saltar. É agora, é agora. É agora na segunda parte, impacto. É já, se entrar, é já um. Olha, eu já disse, mesmo com o aumento das cores, aquilo que eu tenho feito, para mim já são os cores. Espera aí, filho! Não, mas para todos é como está. Se lá na casa vem o gol, e não é como que ela... Para todos é complicado isso. Não interessa, eles vão marcar um 4 na primeira parte. Pode marcar 4. Mas devemos ser para dar defesa, não vão atacar. Pois é, isso é verdade. Aqui o Paranense, mas mandaram-nos uma informação para o Seneca. Se é para jogar aqui. Se nós conseguimos jogar para lá. E atacar lá em cima. Se nós tivermos sempre a defender, nunca vamos jogar lá na bolida. Se eu tivesse marcado aqui o primeiro gol, ela conseguiu uma canção de costas. Era diferente, ela era diferente. O problema é que não vai ficar em gol. Pedro. É bom.
Hey!
Bora. Lá vai mais um pedidinho. Vamos!
Ninguém se mete.
Palmeirense! Solta aí, eu ouço, anda. Anda. Toma atenção, toma atenção, toma atenção, ninguém está a marcar. Fala rápido! Ganha! Bora, bate embora! Forte, forte! Anda, moçada! Anda! Bora, Diniz, Diniz! Thank you.
segundo tempo. Tem empatado. Martín,
Thank you.
Não, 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 não